explica o que está acontecendo. Me explica aí o que está acontecendo. Vou ter que pular assim mesmo? Vou ter que pular assim mesmo? Papo reto? Sério? Sério mesmo?
Right.
Eu vou te amar pra fazer.
Valeu, pô. Peraí, vamos se brega, foi, vamos nessa. Vou trazer você pra mim. Você, você, eu tô com.
presente a igreja do Senhor Atlético. Então, olha só, eu quero ver esse momento aqui, geral, interagindo. Sabe por quê? Levanta a mãozinha. Chegou o momento, hein? Suas torcidas. Para essa menina dançar, sabe me puxar com o cara, roupa e som.
Eu não entendi.